Fala galera, mais um vídeo aí pro canal Reino Big Games falando hoje, trazendo pra vocês mais um vídeo de Genshin Impact, um vídeo diferente. Genshin Impact agora vai melhorar? Muita gente tem me feito essa pergunta, me cobrando falar sobre isso e tal. A gente sabe que a gente ainda tá decepcionada, a ferida ainda tá aberta, a gente sabe que o aniversário foi uma decepção, a Mihoi deu uma disfarçada, toma essas gemas aí, cala a boca, foi isso que a empresa fez com a gente, pra gente não tiltar na live deles dia 3 agora. Então assim, galera, eu não quero ficar falando sobre aniversário, porque a ferida ainda tá aberta, uma coisa que a gente ainda se sente humilhado, foi uma falta de consideração, isso todo mundo já sabe. Pior é pra Mihoi, que manchou a marca dela, manchou a empresa dela, que vai ser marcada com isso até não sei quando. Na minha opinião, acho que eles deveriam vir a público e pedir desculpas primeiramente. Eu não quero ficar falando sobre isso, galera, mas é inevitável. Eu vou falar pouco porque o assunto não é sobre isso. Parece que a Mihoi, parece que se eles pedir desculpa, vai ser tipo um sinal de fraqueza, sabe? Lá na Ásia tem muitas essas paradas. A galera lá não é sentimental, então parece que eles não pedindo desculpa não é um sinal de fraqueza, sabe? Se a Mihoi vir a público e pedir desculpa, vai parecer que é um sinal de fraqueza, né? A gente tem que demonstrar que é forte, que não sei o que. Lá na Ásia tem essas palhaçadas, infelizmente. Então parece que é isso que tá acontecendo com a Mihoi. Eles não querem mostrar, eles não querem ceder. Estão orgulhosos demais, mais do que o Vegeta, como falei no vídeo anterior. Então assim, na minha opinião, o que pode ser feito para melhorar o Genshin Impact? Primeiramente, fazendo as pazes com a comunidade, pois a galera ainda tá tiltada. Eu também ainda não engoli o aniversário, muita gente não. Então a galera tá tiltada, eu creio que na live da Mihoi agora, dia 3, a galera vai tiltar também. E eu, como falei, é difícil esquecer. Lembrando, se você é novo no canal, não esquece de deixar o like, se inscrever, ativar o sininho, que é vídeo todo dia. Bom, o que vai acontecer pro Genshin Impact melhorar? Bom, a gente sabe que o Genshin Impact é um jogo de gacha e vocês não veem eu reclamando muito sobre o conteúdo do jogo, endgame e tal, porque eu, infelizmente, já entendi a proposta do jogo. Qual é essa proposta do jogo? A gente tem que entender que a lei que o jogo segue é a lei da China, não é a nossa lei, não é a lei de outro país. O que que seria essa lei? Lá a galera é limitada a jogar horas videogame, a galera é limitada a jogar videogame por horas. Então assim, a Mihoi segue a lei de lá, segue o padrão de lá. Então assim, dificilmente a Mihoi vai tacar um conteúdo pra gente ficar o dia todo farmando. E esse último evento aí, de acariciar a lua, que a gente tá fazendo, só que a gente fica 3 dias sem fazer nada, mas pelo menos a gente faz bastante coisa. Eu acho que pro Genshin Impact ser melhor, eu acho que teria que tacar mais eventos assim, que a gente ficasse muito tempo fazendo as paradas. Por mais que a gente fique 3 dias sem fazer nada, é bastante coisa que tem pra fazer quando chega esse tipo de evento, que é um evento grande. Mas na minha opinião, eu acho que não deveria a gente ficar dias sem jogar. A galera cobra muito, ai, tem que ter endgame, tem que ter conteúdo e tal. Eu não fico mais batendo nessa treca, por mais que eu concorde com a comunidade, sim, o jogo tem que ter endgame, sim. E é que eu falei, o jogo é mundo aberto. Quando você joga um jogo de mundo aberto, você tem infinitas possibilidades de reinventar e inventar algo novo. Não é igual um jogo linear e limitado como Honkai Impact. O Honkai Impact é um jogo de plataforma, você tem a fase ali pra você se movimentar, bater, você tem aquilo. Aquilo não é um jogo infinito, é um jogo limitado. O Genshin Impact não é limitado, o Genshin Impact é um jogo de mundo aberto. O problema é que os eventos e a empresa limitam o jogo. O jogo é mundo aberto, você pode fazer o que você quiser. O problema é que o jogo foi feito dessa maneira. E aí que está o erro do Genshin Impact. Enquanto a Mihoi não entender que ela não tá fazendo jogo só pra China. Meu irmão, se a Mihoi quer fazer um jogo só pra China, restringe o mundo todo e deixa só pra China então. Porque, cara, se você tá com um jogo e você, digamos aqui, quer exportar pro mundo todo jogar, você tem que entender também como o público mundial quer que o jogo seja. Então assim, na minha opinião, pro Genshin Impact melhorar, a Mihoi tem que entender isso. Que tem que ter conteúdo no jogo, que a gente tem o que fazer, que tem que tirar essa limitação que a gente tem do jogo, né? Que eu não acho que a resina seja uma coisa tão ruim assim. Porque se não existisse resina, nego ia ter muito artefato perfeito, se ia farmar artefato infinitamente. Eu acho que
tinha que ter mais coisa fixa, tinha que ter evento, acabou um evento, já tem que ter outro no dia seguinte. Ah, o evento abre, sei lá, daqui 3 dias. Não tem que ter isso de abrir o evento só daqui 3 dias, parte 1, parte 2, parte 3, não. Acabou o evento em um dia, no outro dia tem que ter também, porque isso... E, mano, isso faz a galera continuar no jogo. Depois dessa decepção do jogo, a galera tá quitando. Por mais que eu me roidei os prêmios, a galera quitou. É, antes de ontem, sorteia uma conta brabona, com ganhou um monte de decente. Porque era uma conta de um player que jogava, desistiu por causa do comportamento da Mihoyo. Então, assim, como eu falei, o jogo ele tem que melhorar, sim. E a galera já tava tiltada com o jogo antes do aniversário. O aniversário ele foi um negócio para despertar, uma alavanca para despertar o hate da galera. Então, assim, na minha opinião, a galera já estava bolada, a galera já estava insatisfeita com o jogo, e o aniversário foi um gatilho para a galera da hate. É, como eu falei, concordo com o hate na Mihoyo por causa do aniversário. O jogo em si é um jogo maravilhoso. Falta conteúdo? Sim, mas como eu falei, quem joga o jogo desde as antigas sabe que a gente viveu uma época pior no Genshin Impact. Pelo menos agora, a gente tem Inazuma. Não tô aqui defendendo o jogo, não. Pelo menos agora, a gente tem Inazuma, a gente tem coisa pra fazer. É claro que a galera rusha um dia, 2 dias e tal. Eu mesmo não fiz praticamente nada da 2.1. Porque eu quero pegar o jogo e fazer as coisas devagar. Porque eu me sinto bem fazendo assim. Não gosto de ficar rushando o jogo todo. Porque assim eu vou enjoar rápido. Então, assim, a galera tá reclamando há bastante tempo. Na minha opinião, tinha que ter... eles tinham que aproveitar. Mano, o jogo é mundo aberto. Eles tinham que reinventar e aproveitar que o jogo ele não te dá limitação, digamos assim, de plataforma. Não cai você limitado a lutar só numa arena e numa plataforma, numa fase. Aqui no Genshin você tem um mundo aberto, mas parece que um mundo aberto é mundo morto. Não tem nada pra fazer, sabe? Então, assim... outro exemplo que eu quero dar pra vocês, essa, lembra a missão semanal que tem, de pegar as caças? Por que a gente não pode fazer a caça da Mihoyo, a caça de Liyue, a caça de Mondstadt e a caça de Inazuma? Mano, deixa a gente fazer a caça semanal de todas as regiões estão ali de enfeite, as regiões estão ali para serem usadas. Então, assim, na minha opinião, os eventos também. Tinha que ter um evento que você começasse em Mondstadt, parasse lá em Inazuma. Aí você ia pra Espinha do Dragão e Liyue. Cara, você tinha que aproveitar. Mano, Genshin Impact é um mundo... Mano, é um jogo muito grande, é um jogo bonito. Porra, é maravilhoso. Só que parece que o mundo do jogo é morto. A Mihoyo tem que botar mais coisa no jogo. Eu sei que Inazuma chegou, renovou e tal... Mas a galera quer conteúdo, não adianta. Agora, por que vocês não vê mais eu reclamando sobre evento, sobre conteúdo? Porque, infelizmente, galera, é uma triste notícia que eu vou dar pra vocês. Infelizmente, a Mihoyo segue a lei da China. Infelizmente, a lei da China não é a nossa lei. Então, infelizmente, lá tem essa putaria dessa lei. Então, assim, por causa disso, o jogo se limita. Talvez não seja nem por causa da Mihoyo. Eu acho que talvez não seja nem culpa, assim. É lógico que a Mihoyo tem uma grande parte de culpa nisso. Mas eu acho que não é 100% dela. Porque a lei, mano, o bagulho da Ásia é foda, mano. Lá o bagulho é doido, infelizmente, é assim. Então, assim, na minha opinião, Genshin Impact melhorar em questão de conteúdo em endgame, eu acho que vai demorar muito. Eu acho que Inazuma... Eu acho, sim, que a chegada de Inazuma melhorou bastante o jogo. Mas ainda falta muito. O jogo não é perfeito, isso aí eu nunca escondi, eu sempre falei pra vocês. O jogo não é perfeito, tem seus defeitos. Mas, infelizmente, a galera não tem paciência. Até porque eu falei pra vocês que chegasse de Inazuma, a galera poderia cobrar. Porque Inazuma é a maior região do jogo, é a região mais hypada. A gente sabe que tem Sumero, só que Sumero vai demorar. E eu não sei se a galera vai ter paciência de esperar até Sumero pra ter conteúdo. Então, é isso, galera. Comenta o que vocês acharam. Eu vou ficando por aqui. É isso aí, até o próximo vídeo. Valeu!